Bem, talvez essa seja uma das séries de ficção científica mais fodas dos últimos tempos. Então, maluco, The Expanse, que é uma série do canal Sci-Fi, nós temos na Netflix aí também. Ela atualmente tem duas temporadas e basicamente conta a história no começo, assim, né? Na primeira temporada, perspectiva de três personagens nesse mundo que seria 200 anos mais ou menos no futuro, onde a sociedade humana ela consegue colonizar o espaço. Uma coisa interessante nesse mundo é que Marte é independente da Terra, e isso faz com que exista uma quase guerra fria entre as duas facções. Também temos uma facção das estações espaciais, das pessoas que viveram sempre no espaço, que seria The Belt. Uma coisa bastante interessante sobre a série em si é que ela é bastante pé no chão. Na sua questão de viagem espacial, sim, nós temos coisas aumentadas, temos a ficção científica, mas ela ainda sente real. Você olhe. Cara, eu acho que até isso poderia ser verdade. Ela não cria, tipo, viagens mais rápido do que a luz. Ele não viaja pela galáxia. É só no sistema solar. E mesmo assim, a história consegue ser tão expansiva. Parece um universo tão maior, mesmo sendo limitado ao sistema solar. Por causa que existe sim um mistério por trás de tudo. Uma coisa interessante é a perspectiva que a história traz por diversos personagens. Você vê personagens, sabe, interagindo uns com os outros, mas as consequências das ações deles refletem em outros personagens do outro lado do sistema solar. É que o mundo parece pé no chão, ele funciona, ele tem leis, e apesar de sim existir aquele elemento que quer quebrar essas leis, é aí que nasce o mistério, sabe? É muito interessante, cara. Os personagens, eles têm uma certa complexidade que você vai gostando e aprendendo como eles são, como eles se comportam, como eles vão aprendendo, como eles evoluem. Nós temos uma gama enorme de personagens. Alguns aparecem mais do que outros. Temos os principais, lógico, que são os que você realmente vai querer que eles, sabe, sobrevivam. As atuações na série são bastante interessantes. A membra das Nações Unidas, que é indiana, entendeu? O nome da atriz é completamente maluco, não vou nem tentar aqui pronunciar, mas a nome da personagem dela é a Chris Jarvis, alguma coisa assim, e ela é uma mulher foda, maluco. É como se ela fosse a tua avó fodona. Que ela olha e os caras começam a falar de política e não sei o quê. Mano, cala a boca, mano. Diz logo qual é a porra que você quer, entendeu? Ela tá no meio de uma conversa política e ela, cala tua boca, eu não sei nem quem você é, mas você não é ninguém. E você, diga logo que porra você quer. Uma coisa muito foda. É tipo uma personagem que te surpreende pelo jeito que ela age, sabe? É bastante interessante. A série também carrega um fator bastante interessante que seria o social, sabe? A diferença e também das facções, das castas dentro das próprias facções, que, por exemplo, a Terra, Marte e as pessoas nas estações espaciais, entendeu? Você vê a clara diferença política e ideológica de cada uma delas. Mas uma coisa interessante que você percebe na segunda temporada, mais ou menos, tipo, que a Terra, ela não é esse paraíso que todo mundo diz. Por exemplo, na Terra você não precisa trabalhar, porque o governo te dá tudo e é tudo de graça. Mas em um ponto é mostrado que não é bem assim que funciona, cara. Não é essa utopia, sabe? Todas as facções tem o seu lado bom e o seu lado ruim. Ninguém é o vilão e ninguém é o mocinho. Mas mesmo assim, eles lutam entre si pela supremacia. Agora, existe um elemento externo que
causa sim essa fricção. Mas, lógico que isso é spoiler, mas basicamente é os White Walkers, entendeu? É os zumbis de Game of Thrones, caso você esteja interessado. Então, cara, sem dar muito spoiler, vale a pena assistir The Expanse? Vale, cara. É uma série de ficção científica foda, que mostra o espaço mais ou menos do jeito que ele poderia ser. Ele não inventa a roda, ele pega elementos que você acredita que poderia ser possível. Ele não entra realmente na parte fantástica, mas sim apresenta elementos de ficção científica, em que você pode sonhar e ir além, sabe? E é algo bastante interessante, cara. O mundo sente-se real, você entende a política, você entende o fator social e você entende todas as motivações dos personagens e facções. Então, velho, é foda. Só é baseado num livro que eu nunca vou ler. Porque eu não gosto de ler. Isso só vou deixar aí fora. Eu não dou valor a ler. Eu leio mangá, eu dou valor. Eu leio mangá em inglês, em português. Mas livros, não é meu estilo. E, pois é, mano, não esqueça de clicar nesses dois vídeos aqui para lugares divertidos, contrários e tudo mais. Também comenta aqui embaixo o que você achou de Expanse, se foi bom, se foi ruim, se você vai assistir, eu não sei, entendeu? Também bota aqui embaixo o que seria a sua série de ficção perfeita que você gosta. Fora Star Trek, Star Wars é uma fantasia, não é uma ficção científica, mas Star Trek é uma ficção científica. Então, é isso aí. E se inscreve no canal e tem o site Multiverso Geek aqui na descrição do vídeo. E pois é, mano.